Oi galera de casa, mais um vídeo então pro nosso canal, viu? Hoje a gente vai estar falando dessa caixinha de som da Automax, viu? É a caixinha de som AL8370, viu? Uma caixinha de som, galera, que ela pega Bluetooth, pega pendrive, FM, cartão de memória, viu? A gente vai estar mostrando aqui um pouquinho dela aqui, ó. Ela muda também de cor, viu? A gente vai estar ensinando com vocês. Vou estar mudando a cor dela, vai estar podendo desligar esse LED ainda para economizar mais bateria. E aqui, galera, algumas especificações do fabricante, ó, tudo em português, ó. Que é o outro ladozinho dela aqui, ó. Que a funçãozinha de usar ela, ó. Pressione por muito tempo. Aqui vocês vão lendo aqui, galera, aqui é tudo em português, ó. E que a gente vai estar abrindo ela aqui pra dar uma olhadinha como é que é ela, ó. Deixa eu abrir ela aqui, galera. Ó, caixinha de som da Automax, viu? Ó, de cá aqui, galera, ela vem, ó. O manualzinho dela aí, ó. Manualzinho todo em português, viu? Instrução operacional. Aí, galera, vem também acompanhado com cabozinho tipo C, viu? Aquela entradazinha larga, ó. Esse modelozinho novo agora de cabo. Tá vindo agora tudo padrão de celular, tanto agora para as caixinhas de som, viu? Só lembra também que a Automax é qualidade muito boa, viu? Essas caixinhas de som da Automax. Aqui, ó, galera, o jeito dela. Ó, ela vem com esse postezinho aqui que vocês podem estar botando na mão, levando onde vocês quiserem, para dar mais segurança na caixinha. Só lembrando também, galera, ó, que aqui, esse fiozinho bem aqui, é o fiozinho da antena, viu? Às vezes tem pessoas que cortam com a tesoura aqui, ó, acaba tirando esse cordãozinho e corta esse fiozinho. Esse aqui é um fiozinho da antena, viu, galera? Antenazinha para vocês fazer a buscazinha das FM. E aqui, galera, ó, o fonezinho dela é aqui. Essa parte aqui, ó, lateral aqui é onde vai ficar o jogo de luz. A gente vai estar ligando para você estar vindo em casa. E aqui, galera, ó, esse botãozinho aqui é o botãozinho que liga e desliga. E é o botãozinho que serve como módulozinho também para você estar mudando para FM, Bluetoothzinho para pendrive. Esse outro botãozinho aqui, galera, aqui que vocês vão estar mudando aqui a sequenciazinha do jogo de luz. E também vai estar desligando o LED dela. Aqui é o botãozinho que vocês de aumentar o volumezinho. Também tá passando as músicas das FM, tá passando a música do pendrive. E esse outro botãozinho aqui também, galera, ó, é o botãozinho de play e pausa. Aqui, ó. Esse ladinho aqui, esse botão aqui serve como se fosse dois botões, viu? Esse ladinho aqui vocês apertam da play. Não, esse botãozinho de lado aqui vocês apertam da pausa. E esse outro aqui que é tipo um triângulozinho é o botãozinho de play, viu? Pausa. Esses dois, como se fosse dois menos, que é o botão de pause. E esse aqui formado um triângulozinho é o botão de play. Esse outro aqui é o botãozinho de menos, que vocês vão estar abaixando o volumezinho dela e também vão estar apertando para estar voltando a músicazinha. Aqui, galera, ó, a gente vai estar abrindo aqui, ó. Ó, aqui é o lugarzinho que vocês vão estar botando ela para estar recarregando. Só lembrando que esse modelo aqui é um modelozinho novo. É um modelozinho já 2024. A gente também pesquisando também na internet se tinha algum vídeo dessa caixinha. A gente não encontramos, viu? Nós estamos sendo o primeiro a fazer um vídeo aí pro YouTube aí. Dessa caixinha de som da Automax. O modelozinho dela é AL8370, viu? Então a gente está sendo o primeiro a estar fazendo esse videozinho, viu, galera? E aqui também, ó, bem aqui é a entradazinha já para você estar botando o pendrivezinho de vocês. Aqui mais esse meu cartãozinho de memória. E a gente vai fazer, só lembrando também que ela pega Bluetooth. A gente vai estar fazendo a buscazinha das FM e vai estar testando o pendrivezinho, galera. Então, vocês também podem estar em casa colocando o Bluetoothzinho também, que ela pega Bluetooth. A gente vai estar só fechando aqui por enquanto. Quando a gente for testar o pendrive, a gente vai estar abrindo. Só lembrando, galera, ó, que ela liga aqui, ó. Vocês pressionam ela, ó, segura aqui, ó. Bluetooth mode.
apareceu aquele nome, aquela vozinha, já é o Bluetoothzinho que já acionou, viu? Aqui, ó, galera, vocês podem observar em casa, ó, que ela tá já mudando, ó, o jogozinho de luz. Então a gente vai já tá testando o pendrivezinho, depois a gente vai estar mudando aqui o jogozinho de luz, a sequência, e vocês também podem estar desligando esse LEDzinho aqui de lado para estar economizando a bateria da caixinha de vocês. Aqui, galera, como eu tinha falado, esse botãozinho aqui, ó, que é o que liga e desliga, também serve como play, não, serve também como o módulozinho, viu? Aí vocês apertam aqui, ó. FM mode. Ó, chiando aqui, ó, a gente já vai estar fazendo, vou baixar um pouco aqui, ó. A gente já vai estar fazendo a buscazinha das FM, ó. Só lembrando, ó, que esse cordãozinho aqui é como se fosse a antenazinha para poder você fazer a busca das FM. Se você cortar aqui, ela não vai pegar FM, viu? Ó, é aqui, galera, ó. Botãozinho aqui de play e pausa, ó. Você segura bem aqui, ó, o playzinho, ó. Aqui já tá, começa a fazer a buscazinha das FM, ó. Vai estar demorando um pouquinho aqui, ó. Olha, ó. Tá. Olha, ó. As FMzinhas já estão começando a sintonizar já, ó. A gente vai esperar um pouquinho aqui, galera. Ó, já sintonizou a FMzinha. Aí aqui vocês, ó, botãozinho de mais, ó. Vocês passam, ó. Olha, ó. Passei. Olha, ó. Que passei de novo. Aqui no menos vocês voltam, ó. Voltei, ó. Voltando de novo. Aqui vocês, ó. Aqui é a antena, né? Aqui vocês, ó, baixa. Baixinho. E aqui aumenta, ó. Aumenta, ó. Aqui embaixo, ó. Que vocês passam e que vocês voltam. Aí, galera. É que a gente vai estar agora testando o pendrivezinho, viu, galera? O pendrivezinho a gente vai estar testando. Já já a gente vai estar mudando a sequência da cor desse LEDzinho. E a gente vai também desligar ele para vocês em casa acompanhar como é que desliga também, ó. Deixa eu abrir aqui de novo. Vamos testar aqui o pendrivezinho, ó. USB driver mode. Aqui, galera, a gente vai dar playzinho bem aqui, ó. Pra poder tocar o pendrivezinho, ó. Bluetooth mode. A gente vai estar botando aqui de novo, galera, que não pegou da primeira vez, vamos ver se pega agora. USB driver mode. A gente vai estar testando aqui, esse pendrive aqui parece que não tá pegando. Bluetooth mode. USB driver mode. Galera, esse pendrivezinho aqui não pegou. A gente tá testando aqui, mas Bluetooth mode. ele não pegou. USB driver mode. Ele não pegou, galera. Galera, a gente vai tentar aqui colocar o pendrive que não tá pegando, viu? A gente vai tentar de novo aqui, ver se pega agora, viu? USB driver mode. Olha, galera, agora pegou. Ó, que vocês, ó, passam a músicazinha, ó. Passando aqui de novo no mais, ó. Que vocês voltam. Menos em volta, ó. Aí, galera, aqui, ó.
vai estar aumentando aqui um pouquinho, ó. Vocês aumentam aqui no mais, ó. Aí aqui, como eu tinha falado pra vocês, ó, a sequência da luz, ó, vocês apertam, ó, aqui, ó. Aí, ó. De cor, ó. Aí, ó. Aí a sequenciazinha, ó. A gente desligamos aí a câmera do celular, ó. E aí, ó. Aí, ó, galera. Onde vai o jeito, ó. Você vê até com uma abajur aí, ó. Vocês vão estar indo no quarto de vocês, ó. Como eu tinha falado, galera, você vê até com uma abajur, ó. A iluminaçãozinha dela, ó. Só lembrando também, galera, para vocês desligar esse LEDzinho, vocês têm que segurar o botãozinho, aquele botãozinho que vocês apertam para poder fazer o jogo da luzinha do LED, ó. Segura, ó, pressiona, ó. Desliguei, tá tocando, ó. Desliguei, tá tocando. Agora a gente vai aumentar um pouquinho mais, ó. Não, baixemos, que é no menos, aqui nós vamos aumentar. É aqui, ó, galera. Pressiona esse botãozinho, acende de novo. Vocês pressionam ele de novo, ó. Segurando ele aqui, ó. Desliguei, ó. Vocês ligam de novo. E aqui é o botãozinho que vocês dão pausa, ó. Ó, dei pausa na músicazinha. E aqui eu vou dar play de novo, ó. E galera. Então, galera de casa, esse foi mais um videozinho pro nosso canal, viu? Peço a você de casa que não é inscrito, se inscreve no canal, dê aquele likezinho, compartilha o vídeo, ativa o sininho para vocês estarem recebendo a notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente no nosso canal. Eletrônicos em Casa. Um abraço, até o nosso próximo vídeo, galera. Check your body.